Bem-vindo a Summoner's Rift. Trinta segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. First blood.
Neutralizado. A torre da equipe azul foi destruída. Mesmo assim, vou ter que te matar.
Mundo de sangue. Killing spree. Ha!
colpa dell'equipe vermiglia. Neutralizzato. E da equipe vermelha foi destruída. Thank you.
azul derrotou o dragão. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. O inibidor da equipe azul foi destruído. Destruído. A torre saiu do jogo.